estrada, galera. A gente tem esse esquilo. Esquilo pequenininho. Atravessou a estrada e tá subindo ali lá. É pequenininho ele. O celular, o zoom é fraco e não dá pra ver direito. É um esquilozinho pequeno, ele ali, filho. Ah, vai ele. Parece um salguinho, mas é um esquilozinho. Vai nele. Isso é rápido. É isso aí, galera. Um abraço a todos. Faz um registro aí pro canal. Um belo esquilo brasileiro na natureza. É novo esse. Primeira vez que eu vi ele andando por aqui na mata. Um abraço a todos. Fica com Deus. Sei lá, né? Deixa eu virar, né?